Croquet. Quem ganha essa partida?
Chegadinho, que ela tá no centro da pista aqui.
Eu não vou por nada, pega tá escolhendo lá. Não, cara, esse parado do passageiro aí é foda, não tem como. Na pista, equipe Sandra Cília. Não, velho, não foi. Tá, acertaram, olha uma coisa. Tá
O bagulho andou, hein? Meu caneco, né, cara? Aí, atenção, todos os pilotos, dá uma chegadinha aqui na pista, aqui, ó. Todos os pilotos. É, militarzinho pega. Esse é o evento Pego Malabas, Arena Chalé, 1900.